MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Sem autarcas de origem portuguesa estiveram presentes nos salões nobres da MER de Aulnay-sous-Bois para um congresso organizado pela Associação Cívica. O evento serviu também para comemorar os 15 anos de trabalho da associação e contou com a presença de algumas personalidades da política portuguesa e francesa. Os dirigentes da Cívica apresentaram uma nova forma de organização e criaram 11 delegações espalhadas pelo território francês. Isto é uma associação que nasceu da necessidade da participação cívica da nossa comunidade. Ela tem 15 anos, há 15 anos, digamos, a nossa participação era bem mais reduzida e tinha que se encontrar forma de criar alguma rede para o incentivo da nossa comunidade a ser mais ativa no plano cívico e no plano político. Acho que algo foi conseguido. Portanto, este é um tipo de associação que colabora em França, mas também ajuda e incentiva os portugueses a votar nas eleições em Portugal e, por isso, tem tido vários acordos com a Comissão Nacional de Eleições. Eu mesmo estou a ser entrevistado e estou a ver ali os folhetos publicados pela nossa Comissão Nacional de Eleições no incentivo e informação à comunidade para se inscrever nas listas eleitorais. Portanto, acho que é uma associação que desenvolve um trabalho notável, que agora atingiu um patamar diferente de organização, é a criação de estruturas regionais e devolver aos próprios membros uma autonomia regional para o seu trabalho. No fundo, a Cívica é uma espécie de grande federação e depois os eleitos no plano local irão agir conforme os interesses que têm no plano político, mas muito particularmente na defesa de alguns que são os temas específicos da nossa comunidade. Com as eleições à porta, a associação também informa sobre o recenseamento na diáspora. O deputado Carlos Gonçalves e o presidente da Associação Cívica também aproveitaram o congresso para apelar a uma mudança nas condições de voto dos imigrantes. Se em Portugal, com todas as condições, as pessoas, o nível de abstenção não para de aumentar, imagine a quem está no estrangeiro. E, portanto, nós devemos ter que refletir e aconselhar alguns que, antes de apelarem ao voto e à participação política, que se lembrem que têm que dar condições a quem reside no estrangeiro para poder estar em igualdade com os que residem em Portugal para participar. Só depois aí é que poderemos comparar, porque hoje foi claro aqui neste tipo de iniciativas que há políticos franco-portugueses e a ligação a Portugal é a única razão que os faz estar aqui. Portanto, não é o interesse pela política que está em causa. O que está em causa é que nós parece que queremos fazer tudo para que os portugueses no estrangeiro não queiram votar. Aproximam-se as eleições portuguesas legislativas e há aqui uma situação que não deixa de ser curiosa. A Cívica, de uma certa forma, embora seja uma associação apartidária, tem um apoio, vá lá, digamos, implícito ou não implícito do governo que está neste momento. Se o governo mudar, as expectativas vão ser as mesmas para a Cívica? É só pedir ao nosso convidado, que não está cá hoje, ao secretário de Estado, António Braga, que deixou-nos uma mensagem que, efetivamente... Não, António Braga. António Braga. O António Braga, que foi convidado para estar cá hoje, que está em missão para a União Europeia e que está no Afeganistão ou Kurdistão e não pôde estar cá hoje. E deu essa mensagem. Isso penso que é uma resposta. Nunca trabalhamos tão bem que na época de António Braga e nunca trabalhamos tão bem do que a época José Cesário. Se falar em partidos, política, etc., estamos a lembrar as eleições presidenciais que vão ocorrer em 2016. Não era curial e oportuno neste momento haver um português que esteja na diáspora, que concorra às presidenciais? Em Portugal? Sim. Por que não? Ia mexer com as massas. Sim, provavelmente. Por que não? Agora, o que é preciso é ter, estamos a falar de presidenciais, temos também ter uma certa visão quando se vê que as legislativas só temos 4 deputados para Portugal, quando se vê que na diáspora não há facilidade na participação cívica, na inscrição dos cidadãos comuns, como eu, como se...
para poderem se inscrever nos consulados, ainda há muito trabalho a realizar. A proposta do Conselho das Comunidades, da Comissão da Participação Cívica e Política e o relatório que nós demos aos governantes tem basicamente essa facilitação em termos de participação cívica e política. Para as presidenciais, claro. Estaremos presentes. Estaremos presentes através uns e outros a sua dinâmica e mostrar também que as nossas autarquias francesas, os nossos autarcas de origem portuguesa estão com uma dinâmica forte. O ensino da língua portuguesa em França esteve no centro do debate. Para o Cônsul-Geral de Portugal em Paris, Pedro Lurti, Portugal está na moda e o reforço do ensino do português nas escolas francesas pode trazer vantagens para os dois países e culturas. O ensino do português, e foi isso que se falou aqui, é hoje em dia, como sabemos, cerca de 15 mil crianças aprendem o português aqui em França. A maior parte na escola primária, alguns menos ao nível do colégio e do liceu. Mas a grande maioria destas crianças aprendem através dos professores que são disponibilizados pelo Estado português, através da coordenação do ensino do português em França. E o que se falou, e esse é um dos grandes desafios, e os eleitos franceses de origem portuguesa que aqui estão representados neste congresso e na cívica podem ajudar, têm um papel fundamental, é reforçar o português como língua no ensino francês. E o português é importante aqui em França, não apenas porque é a língua de facto de origem da família de muitos franceses hoje em dia, mas é também importante porque é uma língua global, é uma língua internacional, falada por mais de 250 milhões de pessoas. Assim, o português é a base do os portugueses poderem ser, ter um bocado mais visibilidade no mundo. Por isso a língua é a primeira coisa que tem que fazer para poderem ter mais visibilidade.